o Igarité tem uma confluência de metodologias e de condições de funcionamento, né? Neste contexto amazônico que estamos, é diferente, do que seria em outra parte do Brasil. Porque você está falando de distâncias que você pega muitas vezes um avião, dois e mais embarcações para chegar em algum lugar. Geograficamente, fica muito distante daqui da minha comunidade para Manaus. Mas, com a mediação tecnológica, faz com que o professor que está lá no centro de mídia, ele esteja aqui dentro da sala. Olá, queridos alunos, professores. Chegamos aqui para o meio da interatividade, assim, é inovador, né? Porque a gente sabe que o colega lá no município muito longe, por exemplo, Tonantins é tão longe daqui. Então ele está vendo, ele está ouvindo, ele está sabendo o que a gente está produzindo na sala. Ela é rica em carboidratos, a casca pode ser amarela, verde, laranja, avermelhada, dá encaixe. Pupui, na interatividade, né, é legal, a gente responde, a gente fica um pouco nervoso, né? E aí eu vou chamar o aluno para interagir. Quando é na hora da atividade, o aluno ele já fica interessado, porque ele sabe que a qualquer momento ele pode ser chamado. Nessa busca de se preocupar, com certeza, ele aprende mais. Nós temos essa plataforma em banda larga, você tem interatividade de áudio, de som, de dados em alta velocidade no interior da Amazônia. Nós aqui não temos uma boa infraestrutura de telecomunicação, um celular aqui falha, mas nós tivemos que colocar satélites para isso. Repete a frase comigo. A gente não tinha antes um acesso comunicativo, né? Hoje a gente tem. Às vezes eu até acertava, né? Por causa que eu colava às vezes. Hoje agora eu não colo mais nada de ninguém, não. Eu fico bem prestando atenção e consigo fazer. A mesma tarefa, o sexto ano, mediado por tecnologia, fez em 30 minutos, eu não consegui fazer com meus alunos no ensino normal, tradicional, em 80 minutos. Esse tempo que eu enchei com o oceano, que tinha até tubarão. É uma das coisas assim, que sempre me chama a atenção é a questão da metodologia mesmo. É a questão de muita criatividade com relação a poemas, música. Nós vamos fazer uma coleta de material, um pouquinho de capim, pode ser mais misturado, folha. Eu sempre costumo dizer para os meus alunos, né? Gente, ou vocês aprendem a escrever agora, a interpretar e a pensar, então vocês nunca mais vão aprender. É a minha escola, a minha escola onde eu trabalho, tem hoje o projeto Igarité e isso pra gente é um orgulho.